experimental é justamente para mostrar como é possível realizar o sonho de voar. Parece quase uma brincadeira, a gente vai para as dunas, começa bem cedinho, quando o sol está começando a nascer, e escolhe a duna perfeita, com um ventinho bem tranquilo, e começa no plano ainda, sabe? Aprendendo a inflar a vela, a conhecer o equipamento, e aos poucos a gente vai subindo gradualmente as dunas e vai fazendo com que o aluno experimente realmente a sensação de tirar os pés do chão. Essa é a ideia da aula experimental, te levar para uma prática, né, mas uma prática muito tranquila, com muita segurança, te mostrando os passos para se chegar ao voo do alto. A gente consegue realmente sentir que é possível tirar os pés do chão com segurança.